Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. Viva, bom dia, minhas amigas e meus amigos. Como é que está tudo por aí? Está tudo bem? Eu espero que sim. Minhas amigas, eu ontem tive a vos comentários e ontem, hoje é quarta, terça, na segunda ou no domingo, fui em Abrantes, em Lisboa. Em Lisboa, lá em Portugal, continente. Faz mais de 40 graus de calor. Isto é uma coisa séria, uma coisa muito séria. Vocês sabem, aqui tem para onde o cafezinho que eu já fiz. Quem nasce em partes frias não se está muito bem no calor, sabem? Eu vi aqui, acho que foi ontem, uma senhora que nasceu na Suécia, mas ela vive atualmente na Noruega, porque é lá que ela tem o seu trabalho, acho que em Oslo, o que é. E ela foi passar férias à Itália. Não agora, mas naquela semana que a gente teve aqui, acho que foi nos fins de julho, por aí, que houve aquela tempestade Zoe. Que já não fazia se já essa tempestade já não se fazia sentir há muito, muito tempo. E ela quase que desmaiou, porque até as temperaturas só à noite fazia 30 graus de calor durante a noite e ela não estava acostumada com isso, e durante o dia fez mais de 47 por aí. Claro que pessoas que têm o seu, são, pronto, o genérico deles, não é? São de países frios, para o calor é uma coisa séria. Há pessoas que não se dão no calor e há pessoas que não se dão no frio, detestem o frio. Aqui eu também vi numa notícia, acho que foi na segunda-feira, acho que foi na segunda-feira, que eu também vi na Google, em Marrocos, na cidade de Marrocos, bateu 47 também, na madrugada bateu 47, ou seja, nesta altura que fez esta tempestade Zoe aí, que levou muita gente ao extremo, acho que morreu 1000 pessoas. Só com os calores que se fez sentir na Europa, mas não foi em todos os países, porque aqui a gente pertence à Europa e a gente teve uma vaga de frio, que até a gente disse, olha, o verão não quer entrar, lembrem-se da gente dizer isso aqui, foi naquela altura, mas é o que eu digo, o meio da atmosfera está toda caldeada, toda de pernas para lá. E não sei se foi também na Noruega que houve em alguns sítios algumas inundações, porque o sol também fez-se sentir mais quente do que os outros anos e derreteu a parte toda de onde ficava, mesmo de verão lá, ficava neve sempre, todo o ano. E este ano o sol foi tão quente lá também, que derreteu aquela parte
que era sempre gelo e houve algumas inundações em algumas casas lá também na Noruega, porque a Noruega fica mesmo no Ártico e é muito, muito frio. Fica lá para cima, lá para o norte, lá para o planeta lá para cima. Enfim, minhas amigas, de um lado é vulcões a disparar, entrar em erupção, do outro lado é o aquecimento global que este ano faz sentir e muito. Já vinham a dizer isso já há muito tempo, que o aquecimento global não estava para brincadeiras, mas há pessoas que levem isso a sério e outras que não querem saber. Não leve, parece que é uma tolice, que é uma brincadeira. Enfim, as pessoas são assim, a gente não pode fazer nada. Minhas amigas, como hoje é quarta-feira e o dia já está tão quente, hoje vai ser um dia de quem for para a praia, não se esqueça de passar o protetor solar, porque está muito forte, muito forte. No sábado, das crianças estarem ali e é para ser protetor solar, mas como eles forem para ali para aquela piscinazinha que vocês virem, o Arthur apanhou nos bracinhos e ainda está um bocadinho vermelho e é para ser protetor, mas como eles forem para a água, depois de estarem-se a passear e assim com as mãos na cara, claro que vai saindo o protetor solar, não é? E acabei por ele ficar com os braços vermelhos. Enfim, tudo o cuidado é pouco, não é? Neste verão, e vamos a ver o inverno como é que vai ser. Costuma-se dizer, se o verão é muito quente, o inverno vai ser muito frio. Veremos. A gente, muitos mitos, a gente diz, a realidade só passando por elas, não é? Porque é mesmo assim. Então, o que é que eu tenho aqui? Tenho aqui um cafezinho que eu quero beber à saúde da gente todos. Não esquecendo sempre as nossas amigas e amigos que estão a passar aqui uma bocada, e não me esqueço de vocês, apesar de não falar muito com vocês no Messenger, tem aqui pessoas que já não falo há algum tempo, mas não é por não nunca mais me lembrar de vocês. Sei que vocês veem os vídeos, mas às vezes também é o tempo, sabem? Também tenho algumas coisas para fazer do Espírito Santo, não é? Coisas que tem que fazer, não é? Tem que ir vendo, tem que ir telefonando, ir pesquisando e sabendo algumas coisas, porque não é brincadeira. E outras coisas também da minha casa, não é? Roupas, a casa, as crianças, enfim, outras coisas que eu também tenho uma vida, não é só gravar, sabem? Enfim, por isso, minhas amigas, não se esmorecem, porque a Isa tem vocês sempre no pensamento, todas vocês, aquelas que já me mandarem há muito tempo, há um ano ou dois, a pedir por elas, eu não me esqueço, sabem, não vou estar aqui também a falar nomes. Quero mandar também uns parabéns muito, muito grandes às pessoas que vêm, que tiverem a coragem de sempre virem aos Açores, não é? Porque há pessoas que ainda têm medo do vírus. Mas até que a semana passada, das ilhas todas, só tinham 500 e tal. Graças a Deus que as coisas estão indo aos eixos. Já foi retirada as máscaras também dos táxis, das caminhonetas. Enfim, voltaremos ao nosso normal. E, por favor, vamos agradecer a gente ter uma vida com liberdade. Minhas amigas, ter liberdade na vida é tudo. Liberdade entre aspas, não a liberdade como a gente, muitas pessoas podem pensar, mas liberdade de poder sair de casa. E por enquanto, aqui onde a gente mora, não é tão perigosa ainda. A gente tem que agradecer tudo o que Deus nos dá. A partir do momento que a gente acorda, o sol em que está aí, está quente, mas pronto, é dia. Agradecer o que a gente tem, a mesa, o cafezinho, o pãozinho, nem que seja pão com manteiga. Não se tem mais nada para comer durante o dia. Tem pãozinho, tem manteiga, ou um ovinho, come-se um ovinho dentro de um papo seco. Amanhã há de ser melhor. Não entrar muito em stress. Aproveitar
a vida com os nossos familiares, tentar às vezes brincar com algumas situações, tentar ser mais felizes, tentar fazer passeios mais urgentes. Olha, o que é que tem para hoje? Feijão, arroz, um ovém ou um bocadinho de carneira, ou temos só, sei lá, umas ervilhas, não importa. Se tem carro de casa, se está tudo em casa no fim de semana, bora lá, vamos meter isso dentro do carro, vamos dar um passeio com esses filhos ou com esses netos, vamos sujeitar todos. Eu me levo ervilhas, eu te levo a salada, eu te levo um empadão, eu te levo uma coisa. E assim se passa o verão, juntos em família. Porque o inverno é cadinho nas suas casas, apesar de ser para o fim de semana, às vezes vão a casa dos outros, mas minha gente, família é tudo na vida. É o nosso bem mais precioso, é a nossa família, sabem? Temos que dar muito amor ao que é nosso, sabem? Porque a gente, se não dá amor, a gente, se não ficar agarradinhos uns aos outros, há quem queira se agarrar à pessoa para destruir. E é preciso ter muito, muito, muito cuidado com algumas mãozinhas que estão para aí às vezes querendo dar a mão a nós e a gente não sabe ao certo. Não é que seja desconfiança, mas a gente nunca sabe, não é? Podemos ter amigos, sim, mas primeiro que tudo, união familiar. Porque quando se passa uma coisa cá em casa, quem é que está connosco vivente dentro da nossa casa? A família, sabem? É bom ter amigos, é. Os amigos são tudo também na vida. Há amigos de amigos, sabem? Mas a família que vive dentro, debaixo do nosso teto, é aquela que a gente também deve se agarrar mais. Porque a gente se passa, se há algum problema, se há alguma coisa, é com a família que a gente tem que lidar, não é? E temos que ser unidos dentro de casa. Se a gente não for unidos dentro de casa, quem é que vai se unir a nós? Não é? Por isso, é isso. Tudo com passo e medida, não é? Portanto, bora lá. Este café é um em conjunto a isto tudo que eu disse a vocês, brindando este café para todos nós, tá bom? Porque Jesus fica muito feliz quando há uma família feliz. Bora lá. Eita, café bom! Minhas amigas, vocês viram que eu ontem fiz o franguém, não é? Fiz arroz, que este arroz eu pus num ziploc e congelei. Hoje eu vou fazer uma massinha cozida, que as crianças gostem muito. Vou fazer um feijãozinho meio assadinho, na frigideira ou na panela, ou como vocês quiserem. E vou juntar alguns pedacinhos de franguém. Vou juntar, eu vou moer o frango, e vou juntar o feijão, não é? Tenho ali também uns chorcinhos e metade. Vou cortar em rodelinhas bem fininhas e vou juntar o feijão, a massinha e uns legumes que tenho ali também, que eu vou cozer. Porque quando não tem salada, eu gosto assim uns legumezinhos. Já fiz as duas coisas à beima, mas é um desperdício. Eu então meti na minha cabeça que tem que ser assim, da maneira que as coisas estão muito caras e pronto, não é? E então temos que apertar o cinto. E então, legumezinhos hoje e amanhã logo se verá com a nossa saladinha. A gente não pode deixar de comer uma coisa ou outra porque o nosso corpo precisa de legumes, precisa de saladinha, precisa de muita água, principalmente agora de verão, para quem anda muito a pé. O corpo fica desidratado porque transpira muito e precisa de água. A pessoa precisa de se hidratar, ok? Enfim, minhas amigas, eu não vou dar aqui aulas de nutrição, porque pronto, dei algumas dicas, não é?
porque eu também gosto de receber algumas dicas que as pessoas têm e eu também gosto que para mim ouvir, para mim saber, é o conhecimento aqui da gente todos. Bora lá para o nosso Evangelho Diário, ver o que é hoje que temos que fazer na nossa vida. Vamos ver o que é que hoje que Deus quer que a gente faça, que a gente esteja assim, pelo menos. Eu sei que vocês gostariam de receber este vídeo da manhã, para vocês fazerem durante o dia. Mas, minhas lindas, para mim colocar este vídeo da manhã, eu tinha que fazer comida de madrugada e que me apoio sempre com a comida. A hora que vocês vão ver aí já é fim de tarde, mas não importa. Importa é que vocês ouçam a leitura e quanto à receita, façam se vocês quiserem, não é? Então, hoje é 3 de agosto, quarta-feira, e hoje é dia de Santo Eufrónio. Muitos parabéns para quem faz anos hoje, que tenha um dia muito cheio de saúde, muito feliz com a vossa família. São 20 para as 10 da manhã. E a leitura começa assim. Jesus retirou-se para a região de Tiro e de Sidónia. E eis que uma mulher cananeira que viera daqueles arredores gritou: Senhor, filho de David, tem piedade de mim. Minha filha está cruelmente atormentada pelo demónio. Ele, porém, não lhe respondeu palavra. Aproximando-se os seus discípulos, pediram-lhe: despede-a, porque vem gritando atrás de nós. Ele respondeu: eu não fui enviado senão às ovelhas perdidas da casa de Israel. Ela, porém, veio e prostrou-se diante dele, dizendo: Senhor, valei-me. Ele respondeu: não é bom tomar o pão dos filhos e lançá-lo aos cães. Ela replicou: assim é, Senhor, mas também os cachorrinhos comem das migalhas que caem da mesa dos seus donos. Então Jesus disse-lhe: oh, mulher, grande é a tua fé. Seja feito como queres. E desde aquela hora, a filha ficou curada. Mas para o resumo: Senhor, ensina-me a pedir. Às vezes, nos momentos mais difíceis, posso sentir-me esquecido e hesito em voltar-me para ti, para te pedir ajuda. Tu bem sabes do que preciso. Não precisas que eu te diga, mas pedir protege-me do orgulho. Cria em mim a disposição para receber a tua paz e a tua alegria. Senhor, ensina-me a pedir. Minhas amigas, é como eu já disse aqui muitas vezes, às vezes a minha mãe, de tanto pedir, ela dizia: Senhor, já não me ouves. E isso passa um pouco por nós. A gente, com a nossa aflição de todos os dias, automaticamente a gente acaba por pedir a Ele. Só que é tanta coisa que a gente pede, que a gente às vezes perde-se naquilo que a gente quer. Sabem? Mas tudo está nas mãos de Deus, sabem? A gente tem que ter é fé. Acho que a fé é que nos salva. A fé é a esperança de uma coisa a morrer. Sabe? Quanto a gente tem fé e esperança, a gente tem que esperar pelo tempo de Jesus. Só que às vezes a gente quer que seja a nossa hora, o nosso tempo. E a gente esquece que Jesus não tem relógio. Jesus não tem calendário. Ele não precisa dessas coisas. Ele sabe do que é que a gente precisa. Sabem? E nós, como somos muito ansiosos, automaticamente acabamos às vezes por de tanto esperar, às vezes Deus manda um tempinho a mais para ver realmente se a nossa paciência, se é realmente válida. Porque às vezes a gente só está apressados
que a gente não espera e a gente diz já, Deus não leve, Deus não leve, ou já que é sem, ou então eu também já não faço isso, sabe? E às vezes, Deus é no tempo dele para ver se realmente a gente tem a fé que diz que a gente tem, sabe? Pode levar um ano, dois, três, o tempo que for preciso, sabe? E às vezes a gente já estão curados e não sabe. Às vezes a gente estão curados e não sabe. A gente está tão obcecados em algumas coisas que a gente nem nota que já fomos curados, sabe? Minha gente, fé, esperança. Eu também falo por mim. Às vezes eu também acabo por chorar em muitas situações, sozinha, muitas coisas que eu também já pedi, sabe? E tenho sempre essa fé que Deus vai me ajudar, que Deus vai atender o meu pedido, sabe? Não é fácil, nada é fácil nessa vida. A gente tem que saber esperar, paciência, sabe? Para pessoas muito ansiosas, a paciência não bate direito, mas tem que ser. E vamos aprender a pedir a Jesus. O que é que isso quer dizer? Pedir o que realmente a gente precisa. Porque há pessoas que pedem o que precisam e o que não precisam. Sabem? E a gente tem que aprender a pedir a Ele. Porque Ele sabe o que é que a gente precisa. Minhas amigas, fiquem por aí, que eu depois faço ali o nosso almoço humilde. Vocês sabem que a minha casa é uma casa humilde, é uma casa que vai fazendo algumas coisinhas com a ajuda de vocês, do meio fundo do meu coração. Vocês fazem parte de tudo, até o apoio de vocês dizerem para mim filmar o que quiser, que ninguém tem nada a ver com isso. Um grande beijinho para todas que estão aqui no canal. Gosto de toda a gente que vê os meus vídeos. Tudo a gente. Um grande abraço da Izzy, um muito obrigada a todos que tirem do seu tempo para ver os meus vídeos. Um grande beijinho. Minhas amigas, então eu tenho aqui os legumes, tenho aqui couve-flor, feijão verde, cenoura, milho, ervilha. São os legumes que eu vou cozer. Aqui tem duas latas de feijão. Tenho aqui um chersem que tive cortando. Tenho aqui um franguinho que eu tive a triturar tudo, tirei os ossinhos e triturei. Vou fazer ali com o feijão, com o molhinho, claro que vai levar os temperos, não é? E vou cozer aqui esta massinha para acompanhar. E depois, se eles quiserem, frito os ovinhos e está feito o nosso almoço de hoje. Minhas amigas, eu já pus aqui um pouco de azeite, coloquei o alho e coloquei o chouriço. E agora eu estou puxando aqui o chouriço um pouco. Sabe? Vou também, depois aqui, colocar a polpa de tomate aqui um pouco. Aqui um pouco de pimenta, porque o chouriço já tem pimenta e o frango também já foi temperado. Não se pode esquecer disso, não com sal. E com o manjericão, uma colher de chá. Também aqui o vinho branco. Vamos mexer. Vou adicionar aqui o franguinho triturado. Tem bastante sabor.
certo. Vocês lembrem-se de eu ter feito aqui um recheio que pus batata palha também com resto de frango. Esse tipo de recheios é sem, semi-prontos. É muito fácil de se arranjar com outros com acompanhamentos. Vou colocar aqui o feijão, vou espalhar um bocadinho de água, porque eu quero um bocadinho de molho aí. Quero aqui um bocadinho de molho. Sim. Vou pôr mais um bocadinho de polpa de tomate, porque eu preciso de molho, não é? Vamos mexer. Quem tiver salsa fresca e desidratada, que coloque. Okay. Vamos mexer isto. Já coloquei os legumes também aqui a cozer. Adicionar aqui salsa que eu tenho aqui desidratada, coloquei aqui salsa desidratada, sabe? E vocês, se quiserem adicionar aí um pouco de páprica defumada para dar mais uma corzinha, sentem-se à vontade. Mas o que eu digo, às vezes a cor do prato não é tudo, sabe? O gosto está bem com tudo. Ok, minhas amigas e meus amigos, olha, feijão, ó, estão a ver como é que fica? Olha, fica assim, ó. Me bastem, porque o frango em que me está triturado, boto o caldinho assim, ó. E não é preciso muito tempero. Eu só retifiquei com mais um bocadinho de sal, mas um bocadinho da pimenta que eu pus já dei, porque o chouriço também já tem o seu tempero. Portanto, não fica assim tão pesado, porque a gente não vai colocar muitos temperos aqui, uma vez que o chouriço e o frango já tinha sido tão prato. Aqui tem a massa, que está também quase pronta, e ali ainda não começou a ferver diretamente os legumes, é mais uns 3 minutos e já vê escorrer tanto o macarrão como os legumes, ok? E o feijão já está, vamos dizer, praticamente, ainda não apaguei, estou deixando aqui incorporar assim mais um pouquinho, mas para quem gosta disso assim com arroz, ó, imagine um prato com arroz branco e metesse assim por cima, ó, fresquinho, ó, estão a ver, uma feijoada de frango, ó, ok, tudo de bom. Minhas amigas e meus amigos, assim ficou o nosso almoço de hoje, um almoço simples, mas bem nutritivo. Ah, os legumes já estão prontos, o macarrão também já está pronto, com o fim de azeite, e o feijão já havia mostrado a vocês, já ficou assim. Agora é só almoçar, com a graça de Deus. Muito obrigada por fazerem parte aqui dos meus vídeos, como eu já agradeci a vocês. Muitos beijinhos e até amanhã, se Deus quiser.